Bom dia, flor do dia! Tá na hora de acordar e viver mais um dia. Tá na hora de levantar e fazer diferente. Mostrar pro mundo que você é forte o suficiente. Porque você tem um Deus tão infinitamente vasto que não importa o dia nem a hora. Vai ser lindo se você deixar ele ocupar o seu espaço. E estar sol ou chuva não faz o seu dia ser bom ou não. O poder de fazer ele ser incrível está na sua mão. E eu tenho certeza que você é forte e corajosa para vencer todo esse cenário. Então, bom dia! Seu dia vai ser extraordinário.